Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Da luz Criador, vós mesmo sois luz e dia sem fim. Vós nunca da noite provastes as trevas, só Deus é assim. A noite já foge e o dia enfraquece, dos astros a luz. A estrela da aurora, surgindo formosa, no céu já reluz. Os leitos deixando, a vós damos graças, com muita alegria. Porque novamente, por vossa bondade, o sol traz o dia. Ó Santo, pedimos que os laços do Espírito nos prendam a vós, e assim não ouçamos as vozes da carne que clamam em nós. As almas não fira a flecha da ira que traz divisões. Livrai vossos filhos da própria malícia dos seus corações. Que firmes na mente e castos no corpo, de espírito fiel, sigamos a Cristo, caminho e verdade, doçura do céu. O Pai piedoso nos ouça bondoso, e o Filho também, no laço do Espírito, unidos dominam os tempos, amém. Enviai-me, ó Senhor, vossa luz, vossa verdade. Fazei justiça, meu Deus, defendei-me contra a gente impiedosa, do homem perverso e mentiroso. Libertai-me, ó Senhor. Sois vós o meu Deus e meu refúgio, porque me afastais, porque ando tão triste e abatido, pela opressão do inimigo. Enviai vossa luz, vossa verdade, elas serão o meu guia, que me levem ao vosso monte santo, até a vossa morada. Então irei aos altares do Senhor, Deus da minha alegria. Vosso louvor cantarei ao som da harpa, meu Senhor e meu Deus. Por
porque te entristeces, minha alma, a gemer no meu peito. Espera em Deus, louvarei novamente o meu Deus Salvador. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Enviai-me, ó Senhor, vossa luz, vossa verdade. Salvai-nos, ó Senhor, todos os dias. Eu dizia, é necessário que eu me vá, no apogeu de minha vida e dos meus dias, para a mansão triste dos mortos descerei, sem viver o que me resta dos meus anos. Eu dizia, não verei o Senhor Deus sobre a terra dos viventes nunca mais. Nunca mais verei um homem neste. Minha morada foi a força arrebatada, desarmada como a tenda de um pastor. Qual tecelão eu ia tecendo a minha vida, mas agora foi cortada a sua trama. Vou me acabando de manhã até a tarde, passo a noite a gemer até a aurora, como um leão que me tritura os ossos todos. Assim eu vou me consumindo dia e noite. O meu grito é semelhante ao da andorinha, o meu gemido se parece ao da rolinha. Os meus olhos já se cansam de elevar-se, de pedir-vos socorrei-me, Senhor Deus. Mas vós livrastes minha vida sepulcro e lançastes para trás os meus pecados. Pois a mansão triste dos mortos não vos rouba, nem a morte poderá agradecer-vos. Para quem desce a sepultura é terminada a esperança em vosso amor sempre fiel. Só os vivos é que podem vos louvar, como hoje eu vos louvo agradecido. O Pai há de contar para seus filhos vossa verdade e vosso amor sempre fiel. Senhor, salvai-me, vinde logo em meu auxílio, e a vida inteira cantaremos vossos
agradecendo ao Senhor em vossa casa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-nos, ó Senhor, todos os dias. Ó Senhor, convém cantar vosso louvor. E cumprir os nossos votos e promessas, pois ouvis a oração. Toda carne há de voltar para o Senhor por causa dos pecados. E por mais que nossas culpas nos oprimam, perdoai as nossas faltas. É feliz quem escolheis e convidais para morar em vossos átrios. Saciamo-nos dos bens de vossa casa e do vosso templo santo. Vossa bondade nos responde com prodígios, nosso Deus e Salvador. Sois a esperança dos confins de toda a terra e dos mares mais distantes. As montanhas sustentais com vossa força. Estais vestido de poder. Acalmais o mar bravio e as ondas fortes e o tumulto das nações. Os habitantes mais longínquos se admiram com as vossas maravilhas. Os extremos do nascente e do poente de alegria. Visitais a nossa terra com as chuvas e transborda de fartura. Rios de Deus que vêm do céu derramam águas e preparais o nosso trigo. É assim que preparais a nossa terra. Vós arregais e aplainais. Os seus sucos com a chuva amoleceis. E abençoais as sementeiras. O ano todo coroais com vossos dons, os vossos passos são fecundos, transborda a fartura onde passais, brotam pastos no deserto, as colinas se enfeitam de alegria.
os campos de rebanhos. Nossos vales se revestem de trigais. Tudo canta de alegria. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó Senhor, convém cantar vosso louvor, um hino em Sião. Vós, meus irmãos, não estais nas trevas, de modo que esse dia vos surpreenda como um ladrão. Todos vós sois filhos da luz e filhos do dia. Não somos da noite nem das trevas. Por vosso amor, ó Senhor, ouvi minha voz. Confiante, eu confio na vossa palavra. Por vosso amor, ó Senhor, ouvi minha voz. Confiante, eu confio na vossa palavra. Chego antes que a aurora e clamo por vós. Confiante, eu confio na vossa palavra. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. O vosso amor, ó Senhor, ouvi minha voz. Confiante, eu confio na vossa palavra. Salvai-nos, ó Senhor, da mão dos inimigos. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplanar e preparar os seus caminhos,
anunciando ao seu povo a salvação, está na remissão de seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados. E para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai Onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Salvai-nos, ó Senhor, da mão dos inimigos. Bendigamos a Cristo, nosso Salvador, que pela sua ressurreição iluminou o mundo, e o invoquemos com humildade, dizendo: Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Senhor Jesus, nesta oração da manhã, celebramos a vossa ressurreição e vos pedimos que a esperança da vossa glória ilumine todo o nosso dia. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Recebei, Senhor, nossas aspirações e propósitos como primícias deste dia. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Fazei-nos crescer hoje em vosso amor, a fim de que tudo concorra para o nosso bem e de todas as pessoas. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Fazei, Senhor, que a nossa vida brilhe como luz diante dos homens, para que vejam as nossas boas obras e glorifiquem a Deus Pai. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor Jesus Cristo, luz verdadeira que iluminais a todos os seres humanos para salvá-los, concedei-nos a força de preparar diante de vós os caminhos da justiça e da paz. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduza à vida eterna. Amém.